Bom dia, tudo bem? Estou aqui mais um dia para dar continuidade naquele vídeo anterior. Para quem assistiu, a gente falou do barulhinho, né, na suspensão traseira do Peugeot 206, que eu falei para vocês que tem que apertar o parafuso, né, do lado direito, reapertar, né, antes de sair condenando um monte de peça que não tem nada a ver da suspensão traseira e não cair em golpe, né? Agora eu vou falar para vocês o barulho também, né, do lado direito também, da suspensão traseira, para não sair condenando também peças que não tem nada a ver. Antes de você sair levando aí para qualquer manutenção traseira, né, verifique primeiro o reaperto dos parafusos, que nem eu falei no vídeo anterior. Agora eu vou mostrar nesse caso aqui onde estava o probleminha do barulhinho traseiro, tá bom? Vou dar um pause aqui, como eu tô sozinho, né, gravando com a mão só, não vou conseguir soltar a roda. Vou soltar a roda e já volto, tá bom? Então, voltando aqui, né, já removi a roda do lado direito, né, do Peugeot 206, suspensão traseira. Agora eu vou mostrar pra vocês aonde vocês têm que estar verificando e reapertando o parafuso para parar aquele barulhinho. É tipo um tec-tec, sabe? Batendo ferro com ferro. O cara falou pra mim que do outro vídeo que vocês assistiram, né, da barra estabilizadora. E nesse caso não era a barra estabilizadora. E eu acabei economizando aí R$200 só de mão de obra. Simplesmente reapertando um parafuso. E esse lado aqui vou mostrar pra vocês o que era. Não sei se vocês conseguem ver essa molinha aqui, ó. Tá vendo essa molinha aqui? Ela faz parte aqui, tá vendo? Onde liga o eixo, certo? E o amortecedor, ok? A barra estabilizadora também. Essa molinha aqui, no caso, ela estava com folga, bem solta. Eu simplesmente reapertei ela, estiquei ela de novo e reapertei os parafusos. Então o problema, no caso, não era a bucha do eixo, e sim essa molinha que estava com folga, com jogo, fazendo ficar com barulho na suspensão traseira do lado direito do Peugeot. Então se você tiver um Peugeot que tem essa molinha aqui, verifique ela se ela não está com folga. Se ela estiver com folga, é só você reapertar ela, fazer um reajuste, né? Esticar ela de novo e reaperta os parafusos, ok? De fixação dela, que esse barulho no meu caso parou, tá bom? Vocês conseguem ver? E é isso aí. Essa é a continuidade do barulho da suspensão traseira do Peugeot. Espero que vocês tenham gostado aí, tá bom? E mais pra frente eu vou dar mais umas dicas importantes aí pra você estar verificando antes de sair levando e sair condenando um monte de peças que não tem nada a ver, tá bom? Ok, obrigado. Não esquece de dar um joinha. E pretendo dar mais informações aí super importantes pra vocês. Falou, até mais, até o próximo vídeo.